sim, hein? Para você ligado na TNT, para você ligado no Esporte Interativo na TNT. Imagens ao vivo. Um sábado de calor, mas olha, um calor infernal. Funcionamento tático. Às vezes é um 5-4-1, às vezes é um 5-3-2. Dependendo do momento do jogo, pode continuar a linha de 5 com dois volantes e abrem dois, até três jogadores um pouquinho mais à frente. Enfim, é um esquema que, como qualquer outro, precisa de dinâmica. E não pode ficar só jogando, especulando para não deixar o outro vencer. Precisa criar um pouquinho mais. Então é fundamental que a linha de 5, pelo menos uns dois ou três, também saibam jogar, saibam propor um jogo. Foi mais esperto que o cobrador e fez uma grande defesa. Dudu! Bateu muito bem, né? O goleiro não saiu na foto. Gol! Assim fica fácil. Bola para um lado, goleiro para o outro, nem na tela aparece. Nesse caso, é muito mais demérito do batedor do que mérito do goleiro que fez a defesa. Gol! Coitado do goleiro, bateu muito bem. Abre os braços para fazer a defesa! Que não é toda hora que o goleiro tem que se atirar num canto. Ficou no meio do gol e defendeu o pênalti. Nunca havia falado isso antes e ninguém, nenhuma narração. Goleiro para um lado, bola para o outro. Chutou fraco no meio do gol. Vai querer o quê? Perdeu o pênalti, pô. Dói demais perder nos pênaltis. Sempre um prazer. Até a próxima, amigos.